Caraca, eu não consigo ganhar nunca, mano. Pô, não tem ninguém pra jogar também, ninguém. Pô, tô estressado esse jogo já, mano. Ah, jogador, pega a visão. Dá licencinha, sai daí. Então, rapaziada, pega a visão, mano. Se você não quer ser um pango igual esse menor aqui, mano, faz o seguinte: primeiro link na descrição tem o Discord do P7 God, tá ligado? Lá tem várias pessoas pra vocês jogarem, tá ligado? E vocês sabem que quando tem amigo pra jogar é muito mais fácil de upar patente e também fica mil vezes mais divertido, né, menorzada? E além disso, menorzada, tem mix. Vocês têm a oportunidade de falar com o P7 God, com a Aki Linguiça. Tem causa exclusiva pra gente lá, tá ligado? Causa exclusiva que você pode criar, tá ligado? Se você quiser entender melhor, vai no chat, seja membro e se informa, beleza, menorzada? Manos, o Discord do P7 God, o P7 God Family veio pra reformular o cenário de Son of 2, já é? Então entra lá, dê uma chance pra nós, já é? Conheça o Discord e tamo junto, menorzada. Só vamos. Jogador, vê se não passa mais essa vergonha, já é? Bora, bora. Boa, menorzada. Isso. Rapaziada, aqui é boa, hein? Que isso? O pay pra legend. Ai, que jogo horrível do caralho. A movimentação desse jogo é um completo lixo, velho, na moral. Usa a reverbação ou P7? Ai. Vamos ter que dar uma concentradinha agora, né? Mas essa loteria quem ganhou foi eu. Será, será, será. Tu é gordeba? Chego perto. É que o cara passa de ver. Quando ela me tocou, meu corpo arrepiou. Pesado mesmo foi quando ela me beijou. Beijinho gostoso, ela me deu. Encaixou certinho no meu beijinho gostoso, ela me deu. Aí o moleque enlouqueceu. Beijinho gostoso, ela me deu. Já faz tempo, o meu olhar já tava gramadão no seu. Sei que tem 1 milhão de caras te querendo, mas essa loteria quem ganhou fui eu. Tipo, será, será, chego perto, aí já era. Quando ela me tocou, meu corpo arrepiou. Pesado mesmo foi quando ela me beijou. Maluco, porra! É 7, mata 2. Tudo nosso, hein? Tudo nosso, hein? Vamos começar um pito daquele jeito, né? Tão me ouvindo aí? Tão na escuta? Mas converso com um Romo meio estranho. Tá muito estourado. Tá muito estourado? Tá maneiro? Tá maneirinho. Tá muito estourado. Peço perdão desde já, não era minha intenção. Beleza. É, tá, eu acho. Tá maneirinho. Peguei um embaixo. Caralho, velho. Vou recarregar, ó, que aqui vai ter pelo menos dois. Dois comigo. Um já foi. Três já foi. Ai. Quase que eu fiz minha vida ali, hein. Tem mais um cabeça ali, hein. O cara aí é de Itajaí? Você é de Itajaí ou Tupac? Timbó, mano. Timbó, o cara é de Timbó, cria. Timbó. Esse Will eu conheço, mano. Sai fora, Fallen. Ô, Fallen, qual é Fallen? Quem é Fallen? Ah, não, é o Fallen do Discord? É, tem o Fallen. É, o Fallen é de Balneário, e o Admetro, que é staff aqui, ele é de Criciúma, mano. Nossa, se eu pego os três na rua, é um porradeiro estancando o cacete que dá. Ah, tirar o cinquinho, então. Cinco? Tu não aguenta cinco, não. Bota 2 minutos aí. Você bota fé, então, mano. Putz, porra, pra fazer aí pra ir, mano. Viado, sou graduado na capoeira. Credo. Fiz uma aula experimental de karatê. E eu que tava entregando o panfleto do judoka. Quero ver tu trocar comigo, pai. Que trocar, porra? Vai ficar me agarrando porradeiro na tua cara?
Martelo boa cruzado. Credo. Aqui é luta sumô, mano. Não deixa nem se criar pra cima de mim. Aqui é luta sumô. Tu é gordeba? Gordeba nada, pai. Magrelito. Palitito. Que isso, cara? Como é que o cara passa e ninguém vê? Eu vou te... Então tome. Pular em cima com as minhas duas bolas. E... Duas, mano. É que eu tenho duas assim, mano. Esse cara quer pular em cima de mim, meu papinho, tá? Vai jogar compo com os inscritos? Pô, se eu tô jogando compo com os inscritos, não, não tá se sabendo, não. Aí quebrou as pernas, filho. Que você falou, mano, que eu tava falando minha gracinha? Eu, mano? O que eu falei? Vai ter que sair, viado. Tá muito estourado, mano? Não, mano, tá estourado não. Não, mano, ele vai ter que sair porque eu acho que ele vai dormir. Nossa, na moral, se sair é ban. Não, mano, não vou dormir não. Depois eu volto. Caraca, vai meter essa? Cara, o cara vai sair não, do mano, jogo, vai deixar na nós na mão. Minha avó, eu vou ter que ir pra casa. Ah, já é, então, vai lá, ganha o teu. Ban. Vou dar um medinho, né? Não vou dar ban ninguém, fé, não. Valeu. Fé, rapaz. Fala igual um homem. Tem um malandro aqui. Malandramente. Olha lá, olha o carinha. Ele nem sabe que ele vai morrer, ó. Chega da pena. PC ascendente. Comi tu e parapente. Caralho, ele salvou pra caralho. É, eu não sabia que você ia lá pra morrer, não, velho. Tava deixando ele se criar ali. Eu tava carregando a arma, velho. Ah, entendi. Então quer dizer que você é um cara que carrega a arma. Malandra. Faço boxe e jiu-jitsu desde os 8 anos. Então, Jalim, você já dá um confronto maneiro nós dois, tá ligado? É capoeira, eu tenho base de jiu-jitsu e fiz uma aula experimental de karatê. Agora, o Tupac. Eu fiz judô e jiu-jitsu, mano, por 2 anos. Então, nós vai no porradeiro, tu vai tentar me agarrar, eu vou tentar dar um martelo na tua cara e vai ficar isso. Tu vem com o martelo e eu vou com uma pirocada, pai. Cai as duas bolas ainda, que eu tenho duas. A bola não mata ninguém, não. Vai ver, pai, vou te sufocar, mano. Ah, eu dou um peteleco na tua bola, eu giro ela, você fica maluco comigo. Credo, só não vai deixar o sininho, mano. Na bola. Só não vai descontar a raiva da menina aqui. Ah, dentro, que né? Isso, cara? Que merda de posição é essa, cara? Que mongolice. Ih, um FK, bora quicar ele. Vamos quicar ele? Quicar o Kinga nele. Tu quer quicar em quem, P7? Quica nele aí, P7. Vamos quicar nele aí. Oi, Davi. Não, deixa ele aí, deixa ele aí. É, ele falou que isso aí, foi ele que falou? É, deixa aí, foi bom que nós ganha tempo para conversar. Mas só vai perder ponto. Ave Maria. Não, pô, tem essa de ponto não, pô. Acho que tem. Tem, pô. Você que, tá tu quer ganhar mais ponto aí? Você tá precisando de ponto? Pior que eu tô, velho. Então tá, a gente expulsa o homem, já que você tá com isso. Mentira, não. Tá implorando por pontinho em jogo online. E essa camisa do CEP, porra, tá maluco, cria. Pega. É a camisa da Febem, mano. Maluco, rapaz. Camisa do CEP no peito guardado pra sempre. Isso aqui é pra mostrar que aqui é cria, tá ligado? Não é criado igual vocês, não. Criado a leite de pera, porra. Pedro. Olha lá, menor se desconectou, pô. Nem precisou nós fazer o negócio. Por que que com ele? Não, pô, só deu 3 votos. Não, foi 4. Ai, que jogo horrível do caralho. A movimentação desse jogo é um completo lixo, velho, na moral. Usa a reverbação ou P7? Supera. 3A. Caralho. Olha o P7 de samba canção, mano. Foda que pariu. Dor aí. Ai. Vamos ter que dar uma concentradinha agora, né? É? É. Menos 46. Eu dei 3 tiros nele, tirei 46. Jogo é muito lixo mesmo, né? Tá correto. Olha os caras me chamando de gay no chat, mano. Mas gay é maneiro, pô. Fiquei se insano, mano. É o Davi, mano. É o Davi que eu conheço esse nome. Qual foi, Davi? Tu tá me xingando no chat, tanto aqui pra me xingar na voz, mano.
Tá vendo isso aí na PC? Vamos concentrar aí, hein, galerinha. Tá precisando de concentração aí, hein. Deixar empatar, porra. Me dá pé na A aí, por favor. Pé na A, pé na A. Que lugar que tu mora do RJ, P7? São Gonça. Eu tenho time pra escrever no chat, mano. Putz. É B. É verdade que quando tu perde alguma coisa, tu fala São Gonçalo ou São Gonçalo. Se você achar, eu dou pra um cavalo. Carai. Sem medo, hein, o 47. Carai, mano, tu sabe o meu DDD, mano. Peguei um. Meu Deus. Defuse que eu vou matar ele. Pode defusar. Mais tempo não. Valeu. Concentrar, rapaziada. Concentrar, pô. Matando 11 aí, meu amigo. Matando um cara, pô. Em 7 rounds. Matou. Mano, P7 lindo. É o King. Ele tá bronze, esse pô. Bronze, mano. Bronze, mano. Que isso, brother. Eu vou dormir, rapaziada. Boa noite. Bora, P7 lindo. Concentra aí. Valeu, Cria. E boa live. Valeu, Davi. Seu Andola. Entendendo a B já. Bomb tá. 4x4, hein. Todo mundo aqui dentro. Escutado vagabundo da B, velho. Embaixo. Tendo na nossa esquerda. Viu? Tinha pra nossa esquerda aí, acho que é a rua. Defusa, defusa, Cri. Bem tranquilo. O cara tava na rua e deu a volta por cima. Esse cara, ele pensa não, diferente. Não. Tinha explotado embaixo de mim ali, eu tava lá na CT. Ué, eu tava na rua, não tinha ninguém. Vendeu. Qual é, Jalim? Tu é da Barra da Tijuca? É verdade isso aí, P7, que tu paga de cria? Tá maluco, porra. É de novo. Simplesmente eu cresci na favela, só isso. Mas se você cria é concordar com o vagabundo, fazer coisa errada não é comigo, não. Um cidadão de bem na favela. Mas também onde eu morava era tranquilo em comparação lá em cima mesmo, tá ligado? Por exemplo, eu comecei a namorar uma menina que morava no topo do morro, velho. Porra, lá era totalmente diferente, era o mesmo bairro, tá ligado? Ah, acabou todo mundo. Boa, time. Vamos ficar vivo na luta pelo título, hein. Vambora. Trocação de tiro todo dia, mano. Só em 2019. Em 2019, o TCP tinha tomado o morro. Sempre foi CV, mano. Então, eu todo dia. Quase todo dia, na real, pra trocação de tiro. Mais 3, 4 vezes na semana. Fazer Bzinha de cria. B igual uma vagabunda, bora. Pega o C4. Que faca bonita, é maneira, né? Tu vê a minha? Tu vê a minha? Namorou a irmã do dono, não. O pessoal lá era tranquilo, só o pai dela que era um retardado mental. Boa, louco. A família toda dela era maluca, mas o único que...
Apresentava... Porra, o cara vem igual uma movimentação de tanso. A movimentação desse jogo já é horrível. O cara movimenta igual um pastel. O tipo tá em cima. Bora. Não tenho medo. Isso aqui, rapaziada, não foi pra humilhar o adversário. Foi apenas pra conseguir grana. Vamos fazer A igual cavalo. Vai 3 por cima e 2 por baixo. E o likezinho, meninozada. Falta um like pra 500, mano. Só um likezinho, pô. Não... Porra, não demora nem 2 segundos dar um like. Quem deixou o bombe pra trás? Pô, vagabundo em cima, mano, é muito ruim o som desse mapa, na moral. Nego em cima do CT parece que tá do teu lado aqui na rua. Horrível, horrível, horrível. Nossa, não vai se pá. É, ele tava lá em cima, né? Tem rua. Nossa, em cima. Acertou a HE, tem 2 rua. Descendo o CT. Morto. Verde. 2 balas, hein. Tá de 2. Porra, não sei como é que picha nessa porra. Tu tem que ter o bagulho equipado, não tá equipado, precisa. Ah, tá. Já pensou em jogar camp? Já joguei, já. Já? Sei lá. Acho que já. Vamos ver. Posso ir, mano? É só vocês me mandarem mensagem aí que eu chamo, tá ligado? Esses menores estão jogando direto porque eles são espertos. Sempre que acaba eles mandam mensagem pra mim lá. Ou então vira primo, que se for primo tem vaga garantida. É, eu vi. Boa. Vou botar aqui embaixo. Ai, pinei. Cara, tem mais um aí. Deve ser da A, vai vir de algum lugar aí, só não sei. Eu vi encosta. Encosta. Aí, time embalou, hein. Vamos entrar meio barra B. Todo mundo meio pra B ali. CPX tá tiga. Pega C4 aí. Não, alguém tem que matar aí, filho. Pega essa desgraça. 81. Caraca, mano, o emulador buga muito. Mandou 81 nele, P7. Um gote. Maluco, porra! É 7, mata 2-5. Foi 5K? Foi não. Foi não. Complicado, complicado, hein. 4x4 agora, hein, pra ficar bonito. Vem B pra acabar logo. Eu peguei. Tirou um do primeiro, hein. Se não fosse pelo primeiro, nós nem ganhamos. Pô, logo eu, o primeiro da fila? É doideira, hein. Cara, vai ficar brincadeira de dropar a bomba. Entrei de maluco. Excelente. Tem em cima. Fiz a HE. Excelente. Vai rushar a costa, eu acho. Tem meio. Que isso, morri. Essa aqui eu pinei, não tem jeito. Nossa, mereci morrer mesmo.
Nem todo isso. Mundo acerta toda... Caraca, esse cara é imorrível, hein? Todo mundo pinou nele. Ganharam, ganharam. Qual é o teu time, Mengão, porra? Pensou em jogar competitivo solo? Porque com time tá a mesma coisa que solo. Solo é pior, mano. Confia em mim. Mas isso aqui é inscrito também, né? Ninguém fala nada. Só o P7 lindo. Rapaziada, vai todo mundo bem que eu vá. Chamar atenção que na vez eu pego algumas skills. Caralho, mano. Essa posiçãozinha aí do pé aí é escrota demais. Mano, a rua é muito escura pra enxergar os caras, tá ligado? Muito escura. Aí o PDzinho tem a cara do Flamengo, hein? Tirou onde? Ah, cara do Flamengo, muito barulho, né? O PDzinho tá tirando a onda dele, matando 14, filho. Pega. Eu 15k? Ó, fica lá o AZ. AZ. Tá no bomb, hein? Que isso, PD? Joga demais. Caraca, barulhada. É o P7 da vida. Voltei pra gold 2. Vamos ver se eu vou pra gold 2, será? Opa, gold 2, hein? Jogo bem com 16 FPS, você é pica, Hard. Eu jogo com 50. É isso, não tem jeito. Dá uma quicada de graça, dá uma mamada de graça, safada. Se tiver muito estressada, por favor.